A Associação Sul-Mato-Grossense de Membros do Ministério Público realizou uma sofisticada confraternização no Golden Class. Foi comemorado durante o evento um ano de vitórias e boas concretizações. Foi um ano de muitas, muitas lutas e de conquistas, especialmente o apoio da sociedade para a derrubada da PEC 37. A sociedade revalidou a confiança no Ministério Público. E agora, hoje, estamos fechando um congresso estadual, refletindo sobre os 25 anos da Constituição Federal e o papel do Ministério Público. E agora essa festa para coroar a posse de mais 14 novos promotores. Também, ao mesmo tempo, hoje, nós brindamos 6 colegas com os melhores arrazoados jurídicos. E da mesma forma, também, até um dinheiro que é arrecadado entre os associados, hoje será dado um veículo, um Honda Civic, para o Felizardo, e mais 43 prêmios em dinheiro aí, foi arrecadado R$ 116 mil. É uma arrecadação dos próprios colegas mesmo, uma forma de brindar e comemorar o final do ano. A atuação do Ministério Público é sempre admirada por toda a sociedade. O Ministério Público, em nosso estado de Mato Grosso do Sul, exerce uma função muito boa, não é exacerbado, não é leniente, nem poderia sê-lo, e faz com que a sociedade tenha, pela sua fiscalização, melhores agentes públicos. E isso é importante para o Brasil, para Mato Grosso do Sul, para os municípios que compõem o nosso estado. O trabalho do presidente da associação é visto com bons olhos pelos colegas, inclusive de outros estados. O Dr. Alexandre Magno é uma das grandes referências de classe que nós temos no Brasil. É combativo, é inteligente e é uma inspiração para todos os membros do Ministério Público brasileiro. A festa foi muito bem prestigiada. Temos aí principalmente os associados, né, que compõem a associação, promotores de justiça do interior, de todas as comarcas do estado, promotores de justiça da capital, procuradores de justiça e vários convidados que são amigos do Ministério Público, autoridades aí do executivo, legislativo e do judiciário. É perceptível que as comemorações de fim de ano da associação sempre impressionam pelo requinte. Cada ano, essa festa incorpora uma relevância muito grande, porque os números dizem que todo ano há um aumento significativo. Esse ano, por exemplo, nós tivemos aí, estamos com 850 convidados no espaço do Golden Class. Então, tudo isso significa congraçamento, união, relacionamento entre um Ministério Público coeso, unido, e que está cada vez mais a trabalhar em prol da sociedade. Entre as rodas de conversa, foram relembradas as conquistas do Ministério Público que tiveram repercussão. Foi um ano, 2013, especial, porque a sociedade saiu às ruas para pedir, exigir a manutenção das prerrogativas do Ministério Público, demonstrando que essa instituição é uma das mais confiáveis pela própria sociedade, porque desempenha o papel e ajuda na construção de uma sociedade mais justa e menos desigual. A ministra do STJ elogiou o trabalho do Ministério Público em Mato Grosso do Sul. Muito proativo. É um Ministério Público que se destaca, especialmente no direito ambiental, no direito ao consumidor e na proteção da infância e da juventude. É um Ministério Público que se destaca por ter uma atividade não só judicial, mas ter e fazer uma atividade preventiva, que é a melhor forma de se proceder quando se protege a sociedade. Meu coração, minha, a paz, a vontade, a paz, a vontade.